E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente tá aqui jogando Roblox novamente com o nosso robozinho aqui, que eu tô caindo. Vou morrer junto com o meu robô na mão. Acho que eu tô meio bugado. Acho que eu vou ter que resetar meu carinha, porque ele não tá normal, não. King of the Kill. Nunca vi. Mas o meu carinha morreu, então ele não vai participar dessa partida, provavelmente. Deixa eu ver. É, sabia. Que ele... Ah, não, ele vai. O que que eu tenho que fazer? Tipo um boga boga esse jogo? Tem um número em cima da minha cabeça. Tem um animal aqui. O que aconteceu? Oxe. Olha, tem um animal aqui. Tem um cachorro aqui. Tá, esse eu não sei o que eu tenho que fazer ainda. Será que eu tenho que matar algum bicho, alguma coisa, sei lá? Nossa, tá tendo uma treta aqui em cima, velho. Nossa senhora. De repente eu fiquei com 11. Matei 11 pessoas, 14 pessoas. Tem gente que matou 60 e poucas vezes já alguém. Nossa, tá tendo todo mundo espancando um ao outro. Nossa, engraçado é que tem gente que cai, mano. Eu não caí até agora. Acho que eu vou ficar lá por sexto, sétimo. Ou último até, não sei. Acho que eu fui, tive menos. Eu fiquei em terceiro. 87 pessoas eu bati. Eu tenho 824 moedas. Dá pra comprar mais alguma coisa. Que eu vou comprar se der tempo. O carinha morre de uma forma esquisita. Tá, vamos lá no shopping. No chance. Não vai dar tempo. Já tá todo mundo votando. Ai, quer ver que vai cair de estourar balão? Que eu pego? Tartaruga? Acho que vou pegar uma tartaruga. Ou tem outra coisa? Nossa. Eu quero isso aqui, ó. Nossa, eu quero a múmia. Pois é, também, ó. Se você veio falar, eu ia trazer antes da múmia. Processando. Comprado. Também vou lá, é muito pedido. Tá, vamos. Aqui, ó, sair. Eu nem sei que minigame é. Eu posso estourar coisas. O que que eu estouro? Balão? Tem que estourar esses balões fofos? Balão. É, de estourar balão, mano. Que minigame mais estranho. Tá, eu vou equipar aquele coisinha lá que eu comprei, porque, né, ficar estourando balão aí. Antes de eu estourar o balão, tem que equipar. Tem uma reserva aí. Toys, eu quero.
Ah, dá pra equipar os dois. Eu quero ver aqui em pets. Vai estar que eu não tenho nenhum, porque eu não tenho mesmo. Eu quero ver o preço dos pets. Eu vou aproveitar que esse jogo que tá tendo agora não é muito legal mesmo. Deixa eu ver já aqui. Vou ter que voltar no shopping. Mas, neném, qualquer coisa também se preocupar. Por que ele tanto tem, viu? Pets. Eu acho que os pets são caros, né? Ô, oh, ali também, Lia. É mesmo. Tudo 900 ou é diamante. Tá, mas agora eu vou te juntar R$900, galera, pra me comprar um pet. Então, vem aqui. Tá bom, velho. Eu fiquei em último, provavelmente, porque resolvi estourar um balão só. Quero ver que bug que vai dar na hora que esse cara morrer, por causa que ele tá com uma tábua de prega na mão. Lisa. Morreu normal dessa vez. Então eu vou pegar, né, minha múmia, por favor, sumiu meus pets, aqui, meus brinquedos, quer dizer, tá aí minha múmia, por favor, múmia, é o nome do cachorro aquele dia, eu esqueci como é que ia ser, tá, mas o nome do cachorro é Doguito e da múmia é... Ih, tem que pensar no nome ainda pra múmia. Ah, aqui, agora mostrou a múmia. Tá, de novo aquelas coisas chatas. Só que esse aqui é de... Só andar, fugir... Ah, é do gelo. De fazer gol. Nossa senhora, derrubaram o cara ali. Nossa, dois gols pro nosso time, mano. Novo bloco de gelo spawnou. Muito ruim ter que ficar tocando na tela, velho. Que daí pra chutar a bola você tem que tocar na tela. Vou esperar, acho que o meu time vai fazer outro gol. Ai, que raiva. Tem um cachorro perdido aqui, ó, no meio do jogo. Cadê? Lá, ó. Tem um cachorro bagulhado, andando pra lá e pra cá. Nossa, tá todo mundo correndo que nem louco atrás da bola. Gol, vai, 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 gol. Nossa. Ai, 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 não, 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 não. Aê, passou direto, não fez gol de nós. Vermelho fez um gol. Empatou. Deixa eu ver se aqui terminar empatado. Ele pula, não pula. Mas galera, deixa eu correr ali, porque, né? Mas galera, o vídeo de hoje foi isso. Espero que tenham gostado e até o próximo.